sempre soprando uma chama. E hoje ele recebeu um presente da família dele, estão todos aqui. Né? Não está faltando a filha, o irmão Israel, né? Mas que ministério com nós. Irmã, eu sou um privilégio de estar junto a nós aqui, estamos felizes da vida. A gente sentiu muita falta do amigo. É, verdade. Mas né, vai, sempre a gente se fala entre nós, né? Sente muita falta do amigo, irmão. Então a gente vai tocar esse hino. É uma homenagem? Fala isso. Uma homenagem ao nosso amigo irmão Geraldo. Muitas vezes nós celebramos ele. Glória a Deus. O hino é para o Senhor, uma homenagem. Glória a Deus. Vamos, irmão, bem na comunhão. Essa família merece esse hino. Bem,